A Vitória chegou na UPA Brasicon no início da madrugada desta quarta-feira. Ela veio acompanhar a mãe, que está passando mal. Só que mesmo sentindo dores, a mãe da Vitória só conseguiu atendimento perto das 8 horas da manhã. Ela vai vomitando, com uma forte dores no estômago. Aí eu peguei, ela passou no médico, aí o médico passou uns exames de sangue e urina para ela estar fazendo. Aí ela fez só o de sangue, que eles esqueceram de dar para ela fazer o de urina. Quando ela fez o de urina, ela teve que esperar mais 2 horas. Aí agora ela pegou, foi atendida agora, no retorno. E a Vitória não é a única pessoa nessa situação. Há vários dias o cenário nas UPAs, CAIS e Ciames de Aparecida está assim, retrato de um verdadeiro caos. No quadro, tá que o plantão tá correto, ó. Tem todos os médicos, pediatras, tudo certinho. Mas aí você olha lá para dentro, os médicos não estão atendendo. A procura por atendimento nas unidades de saúde de Aparecida aumentou cerca de 30% nos últimos dias. Sintomas gripais são os mais comuns. Na tentativa de amenizar o problema, a Prefeitura de Aparecida ampliou o atendimento a esses pacientes. As 40 UBSs vão atender pessoas com sintomas gripais. E assim, a Prefeitura de Aparecida de Goiânia espera desafogar os atendimentos nos CIAMS, CAIS e UPAs. Mas para quem está sentindo dor, essa espera é revoltante. Apesar da ampliação deste serviço, ainda tem gente reclamando da demora em ser atendido. Tive que ontem, na parte da manhã, e aí eles falaram que eu só ia ser atendida por agendamento e que não poderia me atender ontem. Aí eu fui para o CAIS do Nova Era, não consegui também o atendimento, fiquei lá praticamente o dia todo, perdi meu dia lá, não consegui. E aí eles, aí quando foi hoje, né, vim de novo e eles falaram que poderia me atender, mas não por um médico, que ia ser tipo uma triagem que eles estavam atendendo, que nem médico aqui não tem.